desafio aceito. Oh, completamente. Por que não resolvemos isto em campo? Chega de conversa, vamos lá. Até breve, Big Dog. Vocês são estranhos. Ainda bem que vieram, precisamos de juízes. Para decidir quem ganha os jogos de café e ver quem fica com a posse de um burrito de 7 carnes. A minha! A minha! A minha! A minha! É uma história antiga. As probabilidades de ganhar aumentam muito se mantivermos uma forma aerodinâmica, aumentando a velocidade e diminuindo o atrito. O quê? Apenas corram depressa. Ah! Uhul! Vai ser a minha nova fotografia de perfil. Incha aí, Marcia! Big Show, estás pronto para fazer o banho? Está na hora do show. Ele matou o professor Odchilla. Isto vai ser mesmo canja. Oh, vocês vão levar uma abada. Isto vai acontecer, podes crer. Oh, meu, que fixe. Isto é um dia normal para vocês? Não podemos ser derrotados. Não podemos ser derrotados.